Old man, look at my life. 24 and there's so much more. Live alone in a paradise that makes me think of two. Love lost, such a cost. Give me things that don't get lost, like a coin that won't get tossed. Rolling home to you. Old man, take a look at my life. I'm a lot like you. I need someone to love me the whole day through. Oh, look in my eyes and you can tell that's true. Ah, pode deixar, não pode fazer só brincar de tirar o ovo. Esse aí é meu pai. Esse é mais pai meu do que meu papai. Lullabies, look in your eyes. Run around the same old tune. Doesn't mean that much to me, mean that much to you. Tava com saudade. I've been first and last. Look at how the Aí galera, fiz uma serva aqui com milho das gramalhas aqui. Vou ver se mais tarde pega alguma coisa aqui. Hoje tem que sair peixe. Olha o caramelo aí. É, e como todo acampamento precisa de uma fogueira à noite, a gente vai sair para catar lenha. Vereadores, ela fazendo pose e eu disse, que diabo é esse, Maria? A latinha ali, cadê, amor? Vamos saber se eu fecho, tá? Vamos, cara. Vai. Bateu no galho. Eita porra, foi lá do outro lado. Balançou. É. Vou armar agora mais um. Da próxima vez, sabe? Deixar a noite ali no suporte. Vocês pegam uma coisa aí à noite. Na salsicha. Peraí. Cuidado com a Maria. Calma aí, amor. Tá vendo ela? Olha a mamadeira aí. Pega aí. Kathleen não é. Seu nome é. Bota bem aqui, Kelly, em cima da cadeira pra mim. Obrigada. Onde é que eu botei a tampa do copo? Ah, caralho. Você deixou lá? Não deixou, não? Na cabeça dele assim, ó.
Amor, se você for pro outro lado do fogo, vai pegar você direitinho, vai ficar só o ouro. Vai pro outro lado, vida. Ah, não, pedindo a voz de novo. Ah, Puta que pariu. Esse não é muito dinheiro. Também tô achando. Ou é muito dinheiro, velho. 3, já é burrice. Tá me chamando de quê, rapaz? Aí, amor. Tu tá escutando, vida? Eu vou mudar. Eu vou dizer que... Aí a gente tirou de lá, né, o tronco lá e o... Vai, empurra, empurra. Foi. Ixi, mandou empurrar. Olha essa! Uai, uau! Mas ele falou Wesley. Ele falou uau, não. Ele falou Wesley, vai. Wesley falou, vai, empurra, empurra, empurra. Ele falou bem assim, Wesley, por que Wesley? Ele é Edson. Atrás de quem é o Wesley? Ele achou que era o Wesley, né? Aí, vai, corta logo. Agora tá. Tá. Bota a lenha na fogueira aí, eu. Rapaz, a pessoa fala pra mim que não gosta de acampar. Fogueirinha. Carnezinha assada aqui, o milhozinho cozido. E as minhas aprontando. Tá gostoso, tá? Maru! O fogueirona. Isso que é acampamento, ó. Minha neguinha aqui. Minha nenenzinha dormindo. Ali eu, ali, ó. Ali é outro eu. É nós, eu. Ali é a Kelly. Tomando cachaça. Vixe, tem vergonha na cara não, vai. A bicha é cachaceira, velho. Tu é doido, velho. Tô até vergonha de andar com essa menina aí, ó. Meu Deus do céu, velho. Caralho. Bacardi. Meu Deus do céu. É assim mesmo, gente. Chegou que era... 00:30, velho. O fogueirinha. Ele jogou um galho. Ah, que bicha linda, velho. É lindo, se escondendo. Não quer passar não, bebê? Quer não, papai? É o BBB? É, papai. Você é linda, bebê. Princesa. É, mas bem nessa de cá mesmo, é. Parabéns, papai. Tá frio? Que é isso aí? É mamãe? É mamãe, é? Que é isso aí? Não vou parar não, vou filmar até a hora que eu quiser. Fazer amor gostoso, pra quebrar a cama e acordar na vizinhança. Sou o seu brinquedo, a noite é uma criança. Chamarei, se quiser um lance louco, chamarei. Pra fazer amor gostoso, pra quebrar a cama, pra cortar a vizinhança. Sou o seu brinquedo, a noite é... Pera aí, então vou colocar e tu vai tirar a foto. É isso aí, galera. Estamos ficando peixe aqui. Piranha frita lá você. Aqui é raiz, menino. Pronto, papai. Olhando as fotos dela no meu telefone. Eu tô nem mesmo assim, quero outra dose. Porque no som ao vivo tá rolando a nossa turma, me marcou.
Vai rasgar a sacola, vai queimar bem a sacola. Ó, vamos ver a proeza da pessoa. Se cala. Eita, porra. Outro. Tô botando mais pra baixo. A visão. Nós somos a dupla Jades e Jadson e nós também estamos com o nosso grande amigo DJ Djalma, DJ sertanejo do Brasil. Faz tempo que eu não sei me controlar. Ajo desse jeito tão perfeito que me faz olhar.